recebendo legal de hoje veio aqui, ó, na UNP Nascimento de Castro para mostrar para vocês o 5º workshop de engenharias e ciências exatas que está rolando aqui. Vocês estão vendo vários estandes. Os alunos aqui fizeram muitos projetos bacanas e inovadores para mostrar para vocês e provar que engenharia não é coisa chata, coisa nenhuma. É muito legal e eu vou mostrar para vocês a partir de agora. Vamos junto comigo? Vamos nessa! Direto para a balança. É, né, vamos lá pesar, gente, exatamente. 986 gramas. O que a gente quer é que essa barra que vai receber o peso consiga distribuir o esforço na treliça inteira, na ponta inteira, e a ponta que tiver melhor dimensionada é aquela que vai tender a ser a campeã do concurso. Desde o primeiro período da faculdade, que nosso grupo sempre deixa para fazer os trabalhos em cima da hora. De última hora, né? A famosa turma do... Isso, aí pegou esse nome, última hora. E aqui o título do primeiro lugar. É. Parabéns. Próximo ano vamos tentar de novo? Com certeza. O peso ainda maior, né? Qual é a meta? Chegar nos 300 quilos. Eita, então boa sorte, muito estudo para vocês. Mais um projeto excepcional que eu encontrei por aqui. Deixa eu ver se eu lembro o nome. Drenagem e reutilização de águas pluviais em aeroportos. É isso? É isso. Deu uma coladinha ali, não? A gente veio apresentar aqui um sistema de drenagem de águas em aeroportos. O que é que hoje acontece? Hoje, um dos maiores problemas que os engenheiros em obras de aeroportos têm de enfrentar é a aquaplanagem. Eles drenam a água da pista e descartam ela. A gente veio com uma proposta de pegar essa água e reutilizá-la em outro sistema secundário, para fazer lavagem de pista, lavagem de calçadas, no dentro do próprio aeroporto, descargas e assim... Reaproveitar essa água, né? Não vamos descartar a água não, porque ela tá faltando, a gente tem que reaproveitar. A gente fez uma simulação de uma adutora pegando uma água de um rio e fazendo um recalque através de uma bomba. No caso, a gente está simulando uma adutora de interior, que eles fazem para trazer a água até a adutora para distribuir pelas casas. De qualquer forma, eu vou aproveitar essa água para minha casa, né? Isso, basicamente é isso. A água da chuva a gente vai aproveitar para casa, para gerar energia e água reaproveitar. Isso. Mostrar como funciona o processo de desentortamento do prédio. Como é que vai ser possível desentortar um prédio? Está lá construído? A gente vai ter que construir novas fundações e religar elas nos pilares antigos. A gente faz isso utilizando novas vigas, novas estacas, que vão possuir os 50 metros necessários, e também vamos fazer utilizando, congelando o solo. Coisas da engenharia, né? Eu fico aqui pensando como é que eles são gênios. Quase que eu não consigo pegar a professora Amanda, porque os alunos sempre chamando ela, olha aqui meu projeto, olha aqui. E aí, já deu tempo de visitar todos ou ainda não? Todos não, são muitos projetos, então ainda tem um pouquinho para avaliar. Um pouquinho de cada projeto, é que você lembra, né? Isso, a gente tem em torno de 42 projetos acontecendo. Então, eu acho que é isso, né? Pelo que eu percebi aqui, bomba mesmo. Bomba mesmo. Os alunos se envolvem com coisas muito bacanas, se divertem, né? Que é o mais legal de tudo. Se divertem muito. No final dá aquele cansaço, né? Mas valeu a pena. Aquela com certeza valeu a pena. No final a gente tem essa resposta muito positiva dos alunos. Tão positiva que todo ano eles pedem mais. Legal de hoje tá ficando por aqui. Eu tenho certeza que você curtiu muito o vídeo de hoje. Então, ó, dá um like aqui e se inscreve no canal para ver os próximos vídeos. Um beijo e até a próxima. Tchau! Professora Paula, né? Você errou meu nome. Gente, eu falei Paula. A louca da Paula. Os prédios tortos de Santos. Esse é o nome do projeto. Sim? Pessoal, olha só. Tá sabendo o legal de hoje? Veio aqui. Passa. Veio aqui até a quinta, desculpa, na unidade. Meu cabelo tá arrepiado. Desenvolve ciências exatas na unidade aqui